Programa PC Alto. Oferecimento: Praia do Sabugo, o melhor sabor. E Spa Urbano, beleza e cuidado. Olá pessoal, seja muito bem-vindo ao seu programa Pense Alto, que começa nesse momento, veiculado aqui pela TV Sorocaba SBT, presente em 32 cidades de toda a nossa região. Como você já sabe, o Pense Alto é o único programa do setor automotivo que te leva as melhores empresas, produtos e, é claro, os melhores serviços para você sempre fazer o melhor negócio de todo o setor automotivo do interior paulista. Não se esqueça também que o Pense Alto está na internet, então acesse o nosso portal pensealto.com.br. Lá você confere todos os contatos dos parceiros anunciantes aqui do programa e, é claro, todos os links para as nossas redes sociais. Então fique ligado, aperte os cintos, porque o Pense Alto está no ar. Pense Alto você encontra sempre do básico ao clássico. E quando falamos de clássico aqui no programa, podemos falar exatamente da Carro Multimarcas. Carros requintados, bacanas, mas com bom preço? É claro, você confere a partir de agora. E por isso eu já começo falando de Honda. Esta belíssima marca tem aí esse modelo Honda Fit ano 2015, está na sua tela, ele é automático. Único dono, oferta da semana aqui na loja de R$ 56.900 por apenas R$ 53.900. Você pode opinar também por este Peugeot 307 ano 2010, presença com teto solar, entrada bem pequenininha, você ainda parcela no cartão e as parcelinhas de R$ 799. C3 exclusivo e automático, pode vir para a loja, você vai fazer um bom negócio. Garanto que está abaixo da tabela Fipe e ainda vale um test drive. Também Classic LS ano 2012 com ar-condicionado, a entrada pequenininha, te garanto que é pequena mesmo. Vou falar, R$ 4.500 e as parcelinhas, sabe de quanto? 649, é isso mesmo, 649. O Washington Luiz, muito bem localizado, 866. Telefone da loja está na sua tela e o WhatsApp, anote e coloque no seu celular, 15-996-29-7002. Carro Multimarcas espera por você com um carro clássico. Clássico, básico, do jeito que você precisar. Vem pra cá e você confere de pertinho. Mania de vender mais barato é aqui, na Auto 7 Veículos, que fica no centro de Sorocaba. Rua 7 de setembro, número 354. Você pode acessar todo o nosso estoque no site www.auto7veículos.com.br ou acessar o WhatsApp 15 991754684. Começando agora com esse lindo CrossFox 1.6 completo ano 2008, apenas R$ 26.900. Pequena entrada parcelada para você e fixas de apenas R$ 799 nesse CrossFox ano 2008. Não tem entrada? Não tem problema. Também tem esse Unofire 1.0 ano 2012, apenas R$ 16.900. Fixas apenas de R$ 599. Para você que quer um Polo Hatch, tem aqui na loja também esse Polo Hatch GT ano 2009. Pequena entrada parcelada para você no cartão, cheque ou boleto. E as parcelas são fixas de R$ 659. Para você que quer um Celta, tem aqui também. Celta LS ano 2012, apenas R$ 16.900. Pequena entrada parceladinha para você no cartão, cheque ou boleto. Aqui a gente negocia e as parcelas são fixas só de R$ 499. É isso daí, R$ 499. Anote o WhatsApp, 15 991754684. Para você que quer um Kia Soul, tem aqui também. Ano 2012, apenas R$ 35.900. Entrada parcelada para você no cartão, cheque ou boleto. Eu pego o seu carro na troca, avaliamos aqui na hora e as parcelas são fixas, sabe de quanto? Só R$ 899 nesse Kia Soul ano 2012. Para você que quer um Corsa Classic ano 2006, tem aqui na loja, apenas R$ 13.900. Entrada parceladinha para você no cartão, no cheque ou boleto e as parcelas são fixas só de R$ 399. R$ 399 cabe sim no seu bolso. Qualquer dúvida, você pode me adicionar no WhatsApp, 15 991754684. Tem o telefone da loja, 3233-0468, ou o site www.auto7veículos.com.br. Acesse já, Auto 7 Veículos, mania de vender mais barato.
ZN Multimarcas está no ar para você a partir de agora, é isso mesmo. Tá a fim de comprar um carro novo, mas você está preocupado por conta de escoragem? Não esquenta a cabeça, sabe por quê? A ZN Multimarcas tem um excelente acordo para oferecer a você. Basta apenas um clique aí no celular, mandar aí a documentação pelo WhatsApp e já escolher o seu carro, porque eu tenho muitas ofertas a partir de agora. Eu já falo então de bora, ano 2009. Preço bacana, o carro está impecável, ótimo custo-benefício, sabe por quê? Anote o preço, R$ 26.500. Eu tenho também Fiesta Sedan completão 1.6 de motor Eleflex, R$ 22.990. Eu tenho também Picasso GLX 1.6 de motor Eleflex, ele é completo. Apenas R$ 3.000 de entrada e 48 parcelinhas. De R$ 689 é barato. Vamos fechar nas ofertas com este Gol ano 2001, 1.0, 16 válvulas completão. Sabe quanto? R$ 10.990. É aqui na ZN Multimarcas. Estamos no Emelino Matarazzo 876. O zap da loja, anote 15 998236726. É hora de comprar carro. Não perde tempo por aí não. ZN Multimarcas espera você. Ó, zap, hein? Agora. Chegou a hora do gigante em carros. Chegou o momento de grandes veículos. Agora você vai conferir grandiosas ofertas. A Exclusive te apresenta com exclusividade o Maioral, o Colossal, o Descomunal, precinho baixo. Na Exclusive você encontra ofertas monstruosas e o precinho vem junto para te oferecer o melhor negócio. No final de 2016, você ainda pode ser gigante. E se prepare para 2017 com a Exclusive Automóveis. Afinal, aqui na Exclusive, é claro que dá! Confira as ofertas, é claro que dá! HB20 Comfort 1.6 2013, uma super oferta zero de entrada. Ideia Attractive 2014, completíssimo. Uma pequena entrada, mais parcelinha 799 mensais. Cobalt completo 2013, LT, uma pequena entrada, mais parcelinha 789 mensais. EcoSport Freestyle ano 2014, completíssima. Uma pequeniníssima entrada, mais parcelinhas e 999 mensais. Fiorino 2012, sem entrada e mensais de 799 mensais. Montana 2013, entrada zero, um mensais de 899. Aproveite! Montana Sport 2005 completa, uma pequena entrada, mais parcelinhas e 499 mensais. Exclusive Automóveis, Loja 1, Avenida Independência, 4712 no Éden. O telefone 3225-1445. Loja 2, Rua Valdomiro Camargo, próximo 370, Vila Martins, em Itu. O telefone 011-4019-0000. Compe Autopeças, é hora de cuidar da manutenção do seu veículo e contar também com um dos melhores preços do setor automotivo. Compe Autopeças, sempre deixando o seu carro impecável, sabe por quê? São mais de 70 mil itens no estoque com duas lojas fenomenais em Sorocaba. Mas é claro, aqui na Compe Autopeças, toda semana a gente preza pelo preço para que você faça um bom negócio. Portanto, vela importada gama a partir de R$ 18,00 o jogo. Palheta modelo soft importada. Apenas R$ 9,90 cada. Amortecedor dianteiro para Corsa Classic e Celta, apenas R$ 99,90 cada lado. Bateria Bosch com 60 amperes, sem manutenção, e a base de troca apenas R$ 339. Auto rádio multilaser USB-SD auxiliar, apenas R$ 99. Kit alto-falante 4 peças Bravox, com duas peças de 6x9 mais duas peças de 6 polegadas, apenas R$ 149,90. Alarme Padlock com dois controles, apenas R$ 149,90. Estamos em dois endereços, a Compe Autopeças, Atanásio Soares e, é claro, aquele velho tradicional endereço Avenida Paraguai. Você, é claro, vai fazer contato pelo telefone que tá aí na sua telinha, ou WhatsApp da loja 15 991 24 24 33. Compe Autopeças, você pensou, a Compe tem. Olá, amiga, você que tá curtindo o programa Pense Alto, preste atenção pra vocês agora. Eu sou o Gênio, esse é o Rodrigão. É isso aí, essa semana com ofertas inesquecíveis e inabaláveis pra você. Olha só o que ele tá falando pra vocês, final de ano chegando, quer comprar um carro a partir de agora, já fazer um baita do negócio. Negócio, oferta,
condições para você que é autônomo. Opa! Liga pra gente. Liga pra gente. Aliás, dá uma olhadinha nas imagens da loja. Mostra as imagens pra mim, amigão. Rodrigão, vamos falar de oferta a partir de agora? Vamos lá, vamos começar então as ofertas dessa semana. Vai lá desse Gol aí. Vamos começar. Gol G4 1.0. Opa! Esse carro tem ar-condicionado e o ano dele é 2012. Lindo carro! E é flex esse carro, né, Rodrigão? Carrinho flex. Lindo aí. Demais, vai. Carro econômico, né? Quanto você vai fazer? Eu vou fazer preço. 18.900. O quê, Rodrigo? R$18.900. Com ar-condicionado 2012, é flex com ar-condicionado, é um baita no preço. Agora corre pra cá. Mostra as imagens da loja pra mim. Corre pra cá, corre pra cá. Vamos falar desse carrinho bacana, carro econômico, bom demais também. Que carro é esse? Vamos lá, Ford Ka. Ford Ka 1.0, 2012 também. Lindo. Preço, R$20.900. O quê? R$20.900. O carro tá zeradinho, o carro é bonito, é um Ford Ka bacana. Realiza.com.br é o nosso site pra vocês. Do lado agora tem 1.6, é um Fiesta. Mostra pra mim esse Fiesta aí, vai. Vamos lá, Fiesta Hatch Class 1.6. Completo, tá, pessoal? 2010. Opa! Vou fazer R$22.900. O quê? R$22.900. Lembrando pra vocês, tem uma baita vantagem pra você comprar. Nós financiamos em 60 meses, até em 60 meses. Parcela entrada até em 10 vezes no cartão de crédito. Bom demais! Pode ligar, o seu financiamento vai ser aprovado sem burocracia nenhuma. CPF, RG, não tem segredo. Não tem segredo nenhum. Corre pra cá, Cris. Sai desse carro agora, mostra pra mim. Esse Celta. É um Celta maravilhoso. É um VHC, é um Flock Power, esse carro é um Spirit. É quatro portas esse Celta? Carrinho quatro portas. Celta 1.0, Spirit quatro portas 1.0. Esse carro é 2007. Opa! Preço bom, hein? Vai! R$15.900. Repete o preço pra mim. R$15.900. Lembrando, financia até 60 meses. A sua entrada é parcelada até 10 vezes no cartão de crédito. Aí que tem surpresa pra vocês, o Pense Alto aqui. Você que tá curtindo o programa tem surpresa. Vamos terminar com aquela oferta bacana. Que lindo esse carro, Rodrigo. Que máquina é essa, Rodrigo? Vamos lá. Golf 1.6 Sportline 2010. Completão. Okay. Tá? Com teto solar. Esse carro tem teto solar. Olha o teto aí no teto. Olha o teto. Olha o teto. Esse carro é bacana. R$34.900. É bom preço, Rodrigo. Que ano que é esse Golf? 2010 pra vocês, vem pra cá fazer um negócio, tô falando de Realiza pra vocês, ainda tem outros carros em promoção, esse é um Golf Sportline pra vocês, amigão, quer fazer um negócio, vem pra cá, até 60 meses pra financiar isso? Até em 60 meses, financiamento, aprova sem burocracia nenhuma. Beleza. Ok? Todas as ofertas que estão anunciadas aqui, se você falar que viu no Pense Alto, viu a gente? Tanque cheio e transferência por conta da loja. E até 10 vezes também no seu cartão de crédito, 60 meses financiar, tanque cheio, transferência da cortesia, falou que viu a gente, certo, Rodrigão? É isso aí. O endereço daqui, Rodrigo? Avenida Itavuvu, número 260. Dá o telefone. 3034-3134 ou pelo WhatsApp 97403-0656. Realiza, sonho? Que a gente realiza. Vem pra cá. Atenção Sorocaba e toda a região, aqui na Impacto, a rede que mais cresce no Brasil, que você já conhece, tem as melhores promoções. Então anote aí, ó, pneus novos no aro 13, só aqui na Impacto, hein? 175-7013 a partir de R$129,90. É isso mesmo, aro 13 por a partir de R$129,90. Aro 14, apenas R$179,90. Se você usar aro 15 aí no seu carrão, por R$209,90, você troca o seu pneu zerinho com 5 anos de garantia. Então não procura mais não. Pega o seu carro e vem pra cá, ó. Armando Panunzio, 575, bem aqui no melhor ponto da cidade de Sorocaba. Ou liguem 0800-100-7575. A Impacto é a rede que mais cresce no Brasil. Pensou pneus? Pensou Impacto? Começa agora o Momento Super. Começa agora o Momento de Ofertas. Começa agora o momento que você vai comprar o seu carro com apenas R$1,99 de entrada. Começa agora a Smart Veículos. Seja inteligente. Seja Smart. Uma super oferta é só para um super homem como você que está em casa. Confira na semana a Smart Veículos. Você tem que aproveitar, confira. E olha só, Uno oportunidade. É isso mesmo, Uno Fire Economy do 1.0. É isso mesmo, R$1,99 de entrada. Isto mesmo, aqui na Smart Veículos você compra esse Uno Fire 1.0 Economy Flex 2013 com R$1,99 de entrada. R$1,99 de entrada, corre e confira.
E na Berlinda, esse lindo Space Fox. Gosta de seu Fox? Dê só uma olhada nesse daqui, olha só os detalhes. Space Fox 1.6 Flex 2009. Completíssima. Uma pequena entrada, mais parcelinhas e 690 mensais. Confira! E mais, você irá se encantar com esse Ford Fiesta Hatch. É isso mesmo, Ford Fiesta Hatch 1.0 Flex 2012. Quatro portas, injeção hidráulica, vidros e travas elétricas. Alarme desembaçador traseiro maravilhoso. Limpador, uma pequena entrada, mais parcelinhas de R$ 725 mensais. Aproveite! E pra fechar com chave de ouro, dê essa olhada nesse Sandero. É isso mesmo. Olha só esse Sandero Inspection 1.0 Flex 2014, completo mais airbag. E fez ABS, som com saída no ABS. Controles no volante. Uma pequena entrada, mais parcelinhas de 799 mensais. Seja inteligente, seja smart. Gostou? Então venha, Rua César, Tempo 306, aqui no centro de Sorocaba. Nosso WhatsApp é 99712-1257. Seja inteligente, seja smart. Olá pessoal, você que está procurando uma bicicleta bacana para pedalar em Sorocaba, região, olha que show de bola essa daqui. Bicicleta Goodnine, quadro com 2 anos de garantia, suspensão com trava, rodas overhill, pé de vela Shimano, câmbio dianteiro Shimano, câmbio traseiro Shimano, 24 marchas, cassete, completaça, com freio a disco mecânico, por apenas, é muito barato demais, R$ 1.620 à vista ou 10 parcelinhas de R$ 179 com entrada. Agora vamos nessa daqui, pessoal, que show de bola. Você que é mais agressivo, quer um freio melhor, bicicleta com 24 marchas, freio a disco hidráulico, dianteiro e traseiro, suspensão com travas, rodas overhill da Vezan, pé de vela Shimano, câmbio traseiro Shimano, cassete 24 marchas, Goodnine com 2 anos de garantia e temos várias cores, pessoal. Por apenas R$ 1.899 à vista, é quase de graça, hein? Ou 10 parcelinhas de R$ 210 com uma entradinha. E você que procura uma bicicleta, fala, não, só no final de semana, quero uma bicicletinha um pouco mais simples assim e tal, mas com qualidade total. Tem a Goodnine Aro 26 com freio a disco dianteiro e traseiro, 21 marchas, completaça com suspensão, por apenas R$ 899. À vista ou 8 parcelinhas de R$ 124,80. Se você procura bicicleta de qualidade, em Sorocaba só tem o nome, Ciclo César, na Avenida Itavuvu, número 605. Telefone 3231-2229. Procura uma bicicleta boa, corre pra cá, Ciclo César é o seu lugar. Procura carro bacana, procura o teu carro, o teu novo carro, trocar de carro. Então vem para Pontal Veículos, aqui em Pedaço que você vai ter o melhor em automóveis. São mais de 70 carros, mais de 70 variedades em automóveis. E agora você confere algumas de nossas ofertas. Estrada 2014, pequena entrada, mais parcelinhas de 1.049. Palio 2014, Celebrezo, pequena entrada, mais parcelinhas de R$ 735. Chevrolet Cobalt 2014, pequena entrada. Venha conferir. Agora, uma oferta super especial a você que procura um carro para trabalho, um carro para empresa, para o dia a dia, um caminhãozinho, um carro utilitário, um caminhãozinho DFM Mini Trunk 2012 e tá na oferta de R$ 29.900 por R$ 25.900. Lindo caminhãozinho para você conferir aqui na Pontal Veículos. Gostou? Curtiu? Então vem você também. E aqui na Pontal Veículos você vai ter o melhor. A Pontal Veículos fica aqui em Pedaz, na Marginal Centro, Rua Abdala Marum, número 100. Você pode também estar ligando através do telefone 3244-2013 ou no seu WhatsApp 998012665. É o WhatsApp Pontal Veículos. Pontal Veículos, vem você também. Se você procura qualidade, agilidade e preços competitivos para trocar os pneus do seu carro, busca um bom atendimento e mão de obra especializada? A partir de agora começa o espaço da marca que inventou os pneus. Se prepare, porque está no ar B2 Pneus Dunlop. Olha só as ofertas que preparamos para vocês esta semana na B2 Pneus. Pneus 175-70 aro 13, apenas 10 parcelinhas de R$ 14,90. Pneu 175-65 aro 14, apenas 10 parcelinhas de R$ 18,90. Pneu 195-55 aro 15, apenas 10 parcelinhas de R$ 26,90.
Como você já sabe, estamos muito bem localizados aqui no Jardim Europa, na Avenida Américo de Carvalho, 622. O nosso telefone de contato é o DDD 15-3357-4440. Não deixe de aproveitar as outras ofertas de serviços e produtos também da B2 Pneus. Vem pra cá! Pensealto.com.br, o melhor portal de classificados de veículos da nossa região. Comprar, vender, fazer a manutenção do seu veículo e também a simulação da parcela do seu novo carro. Acesse agora www.pensealto.com.br. Atenção Sorocaba e toda a região, aqui na Impacto, a rede que mais cresce no Brasil, que você já conhece, tem as melhores promoções. Então anote aí, ó, pneus novos no aro 13, só aqui na Impacto, hein? 175-7013 a partir de R$ 129,90. É isso mesmo, aro 13 por a partir de R$ 129,90. Aro 14, apenas R$ 179,90. Se você usar aro 15 aí no seu carrão, por R$ 209,90, você troca o seu pneu zerinho com 5 anos de garantia. Então não procura mais não. Pega o seu carro e vem pra cá, ó. Armando Panunzio, 575, bem aqui no melhor ponto da cidade de Sorocaba. Ou liguem 0800-100-7575. A Impacto é a rede que mais cresce no Brasil. Pensou pneus? Pensou Impacto? Vamos cuidar bem da sua moto? Só se for agora na GS Motos pra você, tem muita coisa bacana. E é claro, vamos começar falando de segurança. Portanto, anote promoção em capacetes. Tá aí na sua telinha, capacetes Mix Fokker. 3 parcelinhas de R$ 55 no cartão de crédito. Óleo Motul 3000, apenas R$ 28,50 o litro. Pneus Levorin Matrix Titan YBR. Dianteiro R$ 115 e no traseiro R$ 125 já colocado. É isso mesmo. GS Motos no Vanelville para você também, lá na Avenida Itavuvu. Estamos muito bem localizados e o telefone é um só. Anote 15-3442-8422. Cuidar bem da sua moto. O nome aqui no programa Pensealto é um só. GS Motos. Você que está aí procurando um carro novo, quero falar com você neste momento. A Supreme Veículos veio para te ajudar a realizar o sonho do seu carro novo. E aqui estamos cheios de facilidades para você. Você está com dificuldade de aprovação de crédito? A Supreme faz. Você, produtor rural, e tem dificuldade de comprar um carro? A Supreme faz. Você, aposentado, e está precisando de um carro novo? A Supreme faz. Você está com pequenas restrições e quer um carro? A Supreme faz. Então se prepare, porque a partir de agora você vai conferir o melhor estoque para fazer o seu melhor negócio. Muito bem, Andresa, é isso aí mesmo. Agora é hora de Supreme Veículos aqui no programa Pensealto. supremeveículos.com.br, este é seu endereço eletrônico, chat para você. O detalhe é que equipe que atende o seu chat agora está extremamente capacitada a vender um carro bacana, que cabe no seu gosto, que cabe no seu bolso principalmente. Portanto, falando de bolso, vamos falar de ofertas. E eu já começo com um belo carro para você agora mesmo, um Celta LS 1.0 Eleflex ano 2011. Entradas de R$ 3.900 e parcelinha sabe de quanto? R$ 599. Eu tenho também aqui na loja CNL 1.0 Eleflex ano 2013. Tem vidro sem travas, tem alarme, tem direção e tem condição especial. Entrada e parcelinhas de R$ 749. Classic LS 1.0 tem para você também. Ele é flex, ele é ano 2012. Tem uma condição bacana que cabe muito bem no seu orçamento. R$ 5.900 de entrada, você ainda divide no cartão sem juros. Sabe quanto de parcela, gente? R$ 48,699. Eu tenho também Sandero para você aqui na Supreme. Ele é Authentic, ele é 1.0, ele é flex, ele é ano 2011. E ele está no estado de conservação bem interessante. Entrada e parcelinhas de R$ 699. 100% do estoque supremeveículos.com.br. Não fique perdendo tempo. Está assistindo o programa, já entra no site da loja, já vai fazendo o seu orçamento e dá boa dica, hein? Aqui o seu cadastro já está pré-aprovado. Então não demore muito não, já vai fazendo o seu contato e continue anotando as ofertas de hoje. Voyage para você 1.0 Eleflex ano 2013, entrada e parcelinhas de 769. Agora, carro bacana para você fazer sucesso está nesse Spin.
LT 1.8, ele é flex 2013, entrada e parcelinhas de 989. Vamos fechar em carro para a família, um carro para viagem e das férias. Tucson GLS 2.0 Flex de 2013, entrada e parcelinha de 945. Eu quero que você, então, fique atento nesse Fox Trend 4 portas Flex 2013 de baixo KM, único dono. Preço é só entrar no site, conferir e mandar a sua oferta. É isso aí. Quer conferir muito mais? Você tem que vir em uma das três lojas Supreme Veículos e quem passa as dicas para agora para você é a minha amiga Andressa. Com você, Andressa. Loja 1, Avenida Ipanema, 1659. Loja 2, Capitão David Joaquim Augusto, 333. E loja 3, Avenida Ipanema, 1680. Telefones 15 3035 1100. Ou 3035-3900 e o nosso WhatsApp 996896366. Então você já sabe, quer fazer o melhor negócio? Vai de Supreme! Bem, amigos, Alto Giro começa pra você no programa Pense Alto. Alto Giro Peças e Acessórios, é isso mesmo. Olha que loja maravilhosa. Os melhores funcionários, os melhores vendedores estão aqui. Os melhores produtos de Sorocaba e região é aqui. Pois bem, venha e veja essa loja maravilhosa. Nessa semana são ofertas incríveis para você. Vamos começar pela bateria Eliar e bateria Moura. Uma dobradinha incrível. Por apenas R$ 299 a base de troca. É isso mesmo, R$ 299 a base de troca. Eliar ou Moura, 60 amperes. Só aqui no Alto Giro. Temos também bateria Líder, 50 amperes. Preço que não existe em Sorocaba e região. É só aqui mesmo, Alto Giro Peças. R$ 155 a base de troca. Óleo GT. 15W40, é quase que de graça, R$ 12,90, muito barato, R$ 12,90. Temos também fluido de freio Radinac DOT 3, por apenas R$ 7,50, é só na Alto Giro Peças. Estamos localizados aqui na rua Hércules Francischini, número 556, no bairro do Éden, Sorocaba, São Paulo. O nosso WhatsApp é 99792-5001. O telefone da loja é 3325-1064. Alto Giro Peças, uma variedade de produtos para melhor atendê-lo. É só aqui. Alto Giro Peças, vem! E vou de encontro a você, sabe por quê? Para te levar a informação de que Prêmio Multimarcas essa semana tá com promoção e promoção diferenciada e carro simplesmente magnífico. Já quero então mostrar de cara as imagens deste Jetta ano 2013 2.0. Este carro Comfortline Flex maravilhoso, com todo o detalhamento aí no seu vídeo, está por apenas R$ 58.900. Também Classic ano 2007 1.0, ele é Flex, entrada pequenininha de 3.048, de 585, é baratinha, baratinho. Voyage 1.0, com direção vídeos travas ano 2012, entrada e parcelinha de 749. Estou no coração da cidade, rua 7 de setembro, é Prêmio Multimarcas pra você. Estamos em todas as redes sociais, nos acompanha aí. E também, se você preferir, pedir as imagens pelo WhatsApp 15981900158. É a Prêmio Multimarcas, espera você, sua família, para andar de Jetta esta semana. Chegou a hora do gigante em carros. Chegou o momento de grandes veículos. Agora você vai conferir grandiosas ofertas. A Exclusive te apresenta com exclusividade o Maioral, o Colossal, o Descomunal, precinho baixo. Na Exclusive você encontra ofertas monstruosas e o precinho vem junto para te oferecer o melhor negócio. No final de 2016 você ainda pode ser gigante e se prepare para 2017 com a Exclusive Automóveis. Afinal, aqui na Exclusive é claro que dá! Estilo Dualogic 2009, uma pequena entrada, mais parcelinha 785 mensais. Corolla cheia, automático, mais couro, 2011, completíssima, super oferta na Exclusive, confira pessoalmente, tete a tete, é claro que dá. Tucson ano 2007, automático, mais couro, uma pequena entrada, mais parcelinha 799 mensais. Fiat Linea 1.8 LX Flex Automático 2011, uma pequena entrada, mais parcelinha 699 mensais. Onix LT 2013, uma pequena entrada, mais parcelinha 679 mensais. Renault Clio 1.6 Sedan Flex 2005, entrada zero, zero de entrada, e confira as ofertas. Olha o mensais, 699 mensais. Exclusive Automóveis, loja 1, Avenida Independência, 4712 no Éden. O telefone 3225-1445. Loja 2, Rua Valdomiro Camargo, próximo 370, Vila Martins, em Itu. O telefone 011-4019-0000.
Pra quem esperava, está no ar pra você, Autopeças Ferreira, aqui no programa Pense Alto, sem muito blá blá blá, tenho muita coisa bacana de preço pra você, portanto, papel e caneta na mão e anote a primeira oferta de hoje. Bomba combustível Flex Outstar, apenas R$ 79,90. Eu tenho também cabo de vela original Volkswagen para Gol geração 5 e também Fox. A partir de R$ 99,90 o jogo e também desengripante White Lube 300ml. Quanto? Apenas R$ 6,90. Tá barato demais. Agora falta você vir e dar um pulinho na loja. Tem muito mais pra você conferir de pertinho. Estamos na Américo Figueiredo 4005. Telefone da loja tá aí na sua telinha. E o mais importante, o WhatsApp. Anote 15 996228777. É isso aí. Passei o recado num tempo curtinho pra você. Se ligou? Então vem pra cá. Chegou o final de ano e neste final de ano o seu carro novo está na Auto 7 Class. Facilidades para você comprar o seu carro neste mês de novembro. Olha só, em dezembro você não paga parcela, é por nossa conta. Em janeiro é por conta da Auto 7 Class. E em fevereiro você vai pagar R$ 444. Que campanha sensacional para você passar o final de ano e começar o ano novo de carro novo. Vamos lá, Cris, vamos lá? Vem pra cá. A primeira oferta, vou explicar pra você, olha só. A primeira oferta é este Fiat Uno Economy, ano 2012, motor 1.0. Tá na campanha Auto 7 Class. Vamos lá, vamos lá? A entrada é apenas R$ 2.000, apenas R$ 2.000 de entrada. Você pode parcelar no cartão de crédito em 4, 5 vezes. Olha só, estamos em novembrão. Em dezembro, a parcela desse carro é por conta da Auto 7 Class. Em janeiro também. E em fevereiro, você vai pagar R$ 444. Fácil demais? Então vamos lá. Telefone 15-3412-2222 ou a sua mensagem no WhatsApp 15-99175-4959. Monte a sua proposta agora. Vamos lá. Outro carro. Opa, não é um carro não. Agora é uma picape, hein? Olha só. É a Strada Adventure 2009, motor 1.8, cabine estendida, rodas de liga leve, completo, completo. Esta semana, preço sensacional, R$ 34.900, mas você que está acompanhando a Auto 7 Class no programa Pense Alto, tem desconto, então ligue agora para a Auto 7 Class para você comprar esta picape Adventure. Vamos lá, Cris, vem para cá, vem para cá. Olha lá, Gol, agora é Gol, Gol. Gol geração 6 2014. Ar-condicionado, direção hidráulica, conjunto elétrico, freios ABS, airbag duplo, completíssimo, tá na campanha. Entrada, R$ 2.000 de entrada, parcelado no cartão em 4, 5 vezes. Dezembro, janeiro, a parcela é por conta da Auto 7 Class. E em fevereiro você vai pagar R$ 444, é fácil demais, é aqui. E tudo isso sem nenhuma comprovação de renda, apenas com seu CPF RG, comprovante de endereço, mais nada, mais nada, mais nada. É só aqui na Auto 7 Class. Ligue agora, 15-3412-2222. Mensagem no WhatsApp 15-99175-4959. Fale diretamente comigo, fale com o Itamar. Vamos lá. Olha só, esse carro também é super interessante. Preço sensacional. Opa, pode fazer joia. Cliente está olhando o carro, vai comprar seu carro novo aqui na Auto 7 Class. Muito bacana. Olha que Pajero, hein? Pajero TR4 2008. Câmbio automático, bancos de couro 4x4. Motor 2.0, 4 pneu novo no carro, não gasta nada, impecável, impecável. O melhor preço é na Auto 7 Class. Você que está acompanhando, quer trocar o seu carro? Vem para cá, vem para cá. Aqui você tem a melhor avaliação do seu carro na troca. É aqui na Auto 7 Class. Outro carro tá aqui, ó. Onix LT 2013, motor 1.4, sistema MyLink, direção hidráulica, conjunto elétrico, desembaçador e limpador traseiro. Olha só, preço sensacional essa semana, R$ 36.900, e você tá de Onix 1.4. Tem que aproveitar, vamos aproveitar. 15-3412-2222 é o telefone da Auto 7 Class. Vamos ligar para você comprar o seu carro novo. Linha Volkswagen, aqui, Cris. Vamos lá, vamos lá. Tá aqui, ó. É o Volkswagen Up 2015, motor 1.0.
Vou colocar na campanha. Para você ligar agora e comprar esse carro para você, único dono, baixa quilometragem, tá na campanha Auto 7 Class, apenas R$ 2.000 de entrada, apenas R$ 2.000 de entrada. Olha só, em dezembro a parcela é por conta da Auto 7 Class, em janeiro é por nossa conta, em fevereiro você vai pagar R$ 444. Fácil demais? Então vamos lá, minha gente, vamos aproveitar. Outro carro tá do lado aqui, olha só, é o Ideia LX 1.4 2006, direção hidráulica, conjunto elétrico, aquecimento, desembaçador e limpador traseiro. Tá na campanha, entrada R$ 2.000, apenas R$ 2.000 de entrada. Tamar, não tô com R$ 2.000 hoje. Amigão, vamos lá, 13º tá aí, pode parcelar no cartão de crédito em 4 ou 5 vezes, isso mesmo. E outra coisa, a tranquilidade, em dezembro a parcela é por conta da Auto 7 Class, em janeiro também, e em fevereiro você vai pagar R$ 444, não é fácil? Então vamos lá, 15, 3, 4, 12, 22, vamos aproveitar, vem pra cá, Cris, tá meio perdidão? Aqui, ó. Olha só, carro super econômico, é o Celta LS 1.0, olha só, tá na campanha, entrada apenas R$ 2.000 de entrada, e a campanha é muito boa, você tem que aproveitar. Dezembro e janeiro você não paga a parcela do seu carro novo, é por nossa conta, e em fevereiro você vai pagar R$ 444. Então vamos lá, amigão, é só abrir a bolsa aí, a patroa abrir a bolsa, o amigão abrir a carteira, CPF, RG, comprovante de endereço, mais nada, aqui o seu financiamento é aprovado na hora, eu garanto pra você. Vamos lá, mais carro, olha só, vamos lá, Cris, pra cá, vem pra cá, vem pra cá, olha aqui, aqui, ó, EcoSport XLT, câmbio automático, rodas de liga leve, motor 2.0, preço sensacional, gostou da EcoSport? Ligue agora, 15, 3412, 2222, compre este carro pra você passar final de ano e começar o ano novo de carro novo. Vamos lá, Cris, utilitário, Montana LS 2013, motor 1.4 flex, tá na campanha Auto 7 Class, a entrada é apenas R$ 2.000, apenas R$ 2.000 de entrada. Dezembro e janeiro, você não paga a parcela, é por nossa conta. Em fevereiro, apenas R$ 444. E muito mais no site, acesse auto7class.com.br. São três vendedores web atendendo você no mesmo momento que você acessar. E o bacana, Auto 7 Class, você tem que vir pra cá, venha conhecer a loja. Fica aqui no coração de Sorocaba, Rua 7 de Setembro, 328. Auto 7 Class aberta todos os domingos. Aqui é a sua garantia de um bom negócio. Aqui na Impacto, a rede que mais cresce no Brasil, sempre com promoções imperdíveis, hein? Anota aí, ó, alinhamento 3D mais balanceamento a partir de R$ 79,90. E de presente, sabe o quê? A troca de óleo para quem estiver assistindo aqui ao programa Pense Alto. E não acabou não, ó, aro 15, só aqui a partir de R$ 209,90 com seu carro, com 5 anos de garantia e colocado, sabe como? De graça, aí no seu carro, é isso mesmo, e você tem 5 anos de garantia, só aqui na Impacto. E você também tem a possibilidade, sabe do quê? Dividir em até 24 vezes no boleto bancário ou no cheque. Não é engano não, eu disse 24 vezes no boleto bancário ou no cheque. Já pensou? Andar com seu carrão em dia e poder dividir em até 24 vezes? É só aqui. Então nunca se esqueçam, hein? Pensou pneus? Ó, pensou Impacto. É isso, pessoal. Pense Alto vai ficando por aqui, mas não se esqueça, você ainda confere muito mais através do nosso portal na internet. Acesse pensealto.com.br. Lá você confere todos os links para as nossas redes sociais e, é claro, acompanha todas as novidades aqui do Pense Alto 24 horas por dia. Eu, Matheus Merigi, em nome de toda a equipe Pense Alto, agradeço a sua preferência, sua audiência, sua parceria, e a gente aguarda você no nosso próximo programa. Até lá!